Olá, galera da Biju. Sejam bem-vindos ao meu canal Maduca Biju. E mais uma vez vim aqui, né, trazer coisas bonitas para a gente fazer. E vocês, como vocês estão? Contem aí, vocês estão fazendo muitas bijus? Estão vendendo as bijus que vocês estão fazendo? Então, se você ainda não está fazendo, né, bora começar a fazer e bora vender. Ó, hoje eu trouxe essa aqui pra gente fazer, ó. Esse colar, né? Esse choque, de novo, é um colar curtinho, tá, gente? Então, eu acho que ficou muito bonitinho esse colar, tá? E os materiais deles, ó, são materiais baratos, dá pra fazer um colar bonito, né? Com peças bem em conta, né? Que dá para você comprar e fazer para vender, ó. Aqui eu usei os disquinhos emborrachados, né? Fica bonito, viu? Fazer os colares com esses disquinhos. Aí eu usei esses entremeios prateado e essas continhas aqui, ó. Essas continhas laranjas, elas são emborrachadas também. Esse material aqui, ó, é os disquinhos emborrachados e as continhas também, elas não são de resinas, elas são emborrachadas. E é esse colar que a gente vai fazer hoje, tá, gente? Estão preparados aí para começar? Mas antes de começar, né? Ó, vamos lá dar o seu like. Quem não se inscreveu ainda, que tá passando pelo meu canal pela primeira vez, já aproveita, se gostar, se inscreve, compartilha, tá, gente? Então, eu agradeço a todos que sempre estão aqui comigo no meu canal, me prestigiando. Gratidão. Vamos começar o nosso colar. Então, gente, para fazer o nosso colar dessa semana, a gente vai precisar de contas, tá? Depois eu vou, na descrição, eu vou colocar o um número correto. Então, eu vou usar essas aqui, ó. Essas contas laranja é tamanho 10. Vamos precisar de disquinhos de borracha. Aí eu vou usar essa cor telha, né, para combinar com as continhas, com as pérolas. Vou usar esse daqui, é o esse tipo aqui, os entremeios que eu vou usar, entremeios prateados. Aí eu vou usar essas duas peças aqui que vão ficar para fazer os fechos. Um desse aqui que amassa, né? Um desse finalizador aqui que amassa, tá? De amassar. E os argolinhas, tá? Acho que eu vou usar somente duas. Um fecho lagostinha. Aí tesoura, alicate e então o fio de nylon. No caso, eu vou usar 1,20 m, que eu vou usar com duas voltas. São esses os materiais, tá, gente? Então, vamos começar a fazer o nosso colar. Bora lá, galera da Biju. Então, vamos iniciar assim, ó. Vou pegar uma argolinha e passar aqui. Ó, eu dobrei o fio, tá, gente? Eu, como eu falei, né? 1,20 m, aí eu vou dobrar o meio, que eu vou fazer com duas voltas, tá? Aí eu coloquei a argolinha aqui e vou passar essa pecinha aqui, ó. Essa pecinha é muito boa, que ela valoriza o colar, né? E fica bem mais bonito o acabamento aqui do fecho. Aí, ó, passo por aqui. Olha, olha só, aí fica assim, ó. Aí eu prendi aqui, ó,
e passei por dentro dessa pecinha, as duas pontas do fio de nylon. Aí agora a gente vai começar colocando uns disquinhos, tá? Vamos colocar os disquinhos, uma leva de disquinhos aí. Então, gente, olha, eu passei 15 disquinhos desse de borracha aqui, tá? No perto do aqui do fecho. Agora eu vou passar um entremeio, o entremeio prateado. Vou passar uma continha. Essa continha aqui, gente, eu comprei ela. Ela é uma continha emborrachada. Ela é diferente daquele outro material de resina. Essa daqui é emborrachada. Aí eu vou passar o outro entremeio prateado aqui, ó. Assim, ó. Tá? Aí eu vou colocar mais uma continha, mais um entremeio, olha, tá ficando desse jeito aqui, tá? Então, vou colocar mais uma, tá, gente? Vou colocar aqui três. Então, mais uma continha. Mais um entremeio. Olha. Olha como fica, tá ficando bonitinho, tá? Agora, eu venho com mais 15 disquinhos de borracha, tá? Vou colocar aqui e já volto. Olha, coloquei mais 15 disquinhos e vou fazer esse mesmo processo aqui, ó. O entremeio e a continha, tá? Vamos lá. Um entremeio, uma continha, um entremeio, uma continha, um entremeio, uma continha. E mais um entremeio. Tá desse jeito aqui, pessoal. Ó, tá ficando desse jeito aqui. Olha. Olhem só. Como aqui eu vou fazer o meio do colar, então, eu coloquei 8 disquinhos, tá? Eu coloquei 8 disquinhos, que aqui no meio eu vou colocar 6 continhas, tá? Para fazer o meio do colar. Então, eu separei os disquinhos aqui para ficar um pouquinho de cada lado e o meio aqui, tá? Então, eu vou colocar aqui 8, aí eu vou colocar o entremeio. Eu acho que 6 tá bom. Vamos ver aqui o tamanho, né? Eu penso em colocar 6 aqui, tá? Aí vamos colocar isso aqui. Aí a entremeio, a argolinha, a continha, o entremeio. Pontinha, entremeio,
pontinho. Olha, tem quatro já aqui, né? Eu acho que seja, acho que tá perfeito. Então, vamos lá. Entre meio. Pontinha. Entre meio. Pontinha. Aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, tá? Então, aqui foi o meio, né? Aí, eu vou colocar mais um entremeio e vou colocar os oito disquinhos, tá? Ó, tá desse jeito aqui, gente. Ó, como tá bonito. Aí, eu vou colocar aqui, tá? Vou acelerar aqui e já volto. Coloquei oito aqui, ó, gente. Então, esse aqui, ó, com seis é o meio do colar, tá? Aí coloquei mais oito. Aí vou fazer o mesmo processo que eu fiz desse lado aqui, ó. Três, 15, três, 15, ok? Então, vamos começar aqui. Vou começar e acelero, depois volto, tá? Então, vamos colocar o entremeio. Uma conta, um entre meio, uma conta, um entre meio. Conta. Entre meio. Olha, tá? Então, meio aqui, tô fazendo esse processo aqui, igual como eu fiz desse lado. Agora, eu vou colocar os 15 disquinhos e já volto aqui com vocês. Coloquei mais 15 disquinhos de borrachas aqui. Aí, agora, a gente vai colocar as três últimas continhas, né? Então, eu vou passar o entremeio. Conta. Entremeio. Conta. Entremeio. Pontinha, entremeio, esqueci, tá entupido. Deixa eu pegar um entupido aqui. Olha, gente. Olha que gracinha de colar, né? Olha que colar charmosinho. Sai por aí, ó. É um colar curto, tá? Mas vai. Olha, essas cores, né? Elas combinaram tão legais. Esses disquinhos, gente, você encontra aí, eles vendem um rolinho assim. Um rolinho deles. Eu comprei aqui, né? Onde eu moro, R$ 5. Então, já fiz um colar dele, já tô fazendo esse outro, né? A tirinha dele, né? É do tamanho de um colar curto que vende aqui onde eu moro, né? Então, agora eu vou colocar os disquinhos finais e já volto, gente. Pronto, olha, gente, tá desse jeito já. Aí, finalizei com disquinhos. Agora eu vou colocar outra peça dessa aqui, ó. Desse lado. Olha como tá lindo o colar. Essas cores. Então vamos lá. Aí eu pego, ó. Vou pegar outra pecinha lá e vou passar por aqui.
Tem gente que pega e volta aqui, sabe? Mas eu não vou voltar, que eu fico, eu acho que o acabamento fica melhor assim, desse jeito que eu faço. Então, aqui no caso, eu vou colocar essa pecinha aqui, ó, tá? Vou colocar isso aqui, ó. Que fica, eu acho que fica melhor, tá? Aí vamos lá, vou amassar aqui. Vou amassar aqui. Centralizar esse fio aqui, ó. Tá vendo? Eu deixei duas pontas do fio, que até fica mais seguro também, né? Aí eu vou amassar do outro lado. Tem que deixar um pouco, um espacinho aqui, né? Pra não ficar muito justo, que senão cola fica muito durinho. Tem que ser um colar maleável, ó. Tá? Então, a gente deixa um pouquinho aqui de fio pra poder o colar ficar maleável, né, gente? Tá? Aí é que eu vou amassar aqui, ó, o outro lado. Pronto. Olha, deixei um espacinho aqui, tá vendo? Pra lá não ficar durinho. Olha. Aí agora eu vou cortar. Vou cortar esse resto de fio. Sempre trabalhar. É bom trabalhar, né, gente? Com um pouco mais de fio. Pra gente não tá tendo que passar o perrengue no final, né? Faltar fio, essas coisas. Então, eu gosto sempre de colocar um pouco a mais, tá? Então, olha. Sobrou um pedacinho que eu tô cortando. Aí, no caso, gente, vocês podem colocar também uma corrente, né? Uma corrente alongadora aqui no final, ó. Porque tem gente que não gosta muito justo no pescoço. Então, seria também ideal uma corrente, tá? Eu vou abrir aqui o fechinho pra gente colocar o fecho. A argolinha, vou abrir a argolinha pra gente colocar o fechinho lagostinho, tá? Aí vou colocar aqui, ó. E vou fechar, tá? Vou fechar. Fechadinho. Tá pronto o nosso colar, o nosso belíssimo colar, ó. Como eu falei, né? Seria bom se você tiver por aí, coloca uma correntinha alongadora, né, gente? Aqui no final, ó. Fica até mais bonitinho, tá? Porque no momento eu tô sem correntinha aqui, mas eu gostaria de ter colocado. Então, olha só, gente. Vamos colar, né? É fácil de fazer com peças bonitas. Ó. Então, terminamos o nosso colar. Vocês gostaram? Deixa aí nos comentários dizendo se você gostou desse nosso colar de hoje. Deixa eu pegar um outro aqui que eu vou mostrar para vocês. Ó. Esse outro também eu fiz também com os disquinhos, ó, esses mesmos disquinhos aqui. Então, eu consegui fazer, eu comprei um disquinho, né? Eu comprei uma tira de disquinho e consegui fazer esses dois colares, ó. Combinando cores, né? Isso é importante, essa combinação de cores, né? Que é o destaque do colar. Porque se a gente combinar as cores legais, aí fica uma peça bonita e valorizada, né? A gente pode valorizar o nosso trabalho, assim. Então, gente, é isso, tá? Se inscreve no canal, quem não se inscreveu ainda. Compartilhe o meu vídeo com outras pessoas, para que eles possam ver também o meu trabalho. E se você gostar, como eu já pedi antes, né? Ó, vai lá e dá o like, tá? Então, mando beijos para vocês e até o próximo vídeo. E, olha, fique olhando, né? Admirando o nosso colazinho.
tá? Beijos.